Recording the class. So welcome to the Jumper Intermediate online class. Let me tell the people in the group we are starting. Class starting now. Jump on board. Very good. So, my notes, né, minhas notas ficaram lá no, my notations no, no oh. What's the homework that you did today? Work, unit 9. Unit 9, 33? 34, I think. Yes, we did the wild animals last class. So let's go and correct. Okay. We have one more student to participate, que é a Maria, né? Ela ainda não entrou. Ah, chegando aí a Maria. Very good. Very good, very good, very good. Connecting audio. Hello, Maria. Ó, ela tá com probleminha também, vai conectar ali, ó. Hello, Maria. Hello. Hello, welcome. Tudo bem? Are you okay? Tá dando para ouvir, professor? Tá dando para ouvir. Você tá me ouvindo? Sim. Aí, legal. Se vocês quiserem ligar a câmera de vocês, pode ligar. E também, se não, pode ficar assim também. No problem for me. Contanto que vocês estejam me vendo, eu tô aparecendo aí? Sim. Tá. Yes, ok. Very good. Ok. So, let's go. For the Jumper online class, correction of the homework, the class 34, okay? Correcting the homework lá. Did you do your homework, Andrei? Yes, I did. Very good. Maria, did you do? Yes. Very good. So let's go for the correction. Names of the wild animals. Check it out. I'm going to ask for each one of you to read, okay? Então, aqui we have the example, blue whale, né, a baleia azul. Let's go. Andrei. Mm-hmm. Que... Cada um lê um, vai. Each one reads one. Bald eagle. Yes. Maria. Giraffe. Yeah, giraffe. Yes, very good. Andrei. Tiger. Yes, Maria. White shark. Yes, mas como é que fala essa cor aqui? How do you say? White shark. Yes, repeat, Maria. White shark. Yes, Andrei? Elephant. Yes. Next, Maria? Dolphin. Yes, PH sempre com som de F, hein? Dolphin. Repeat. Yes, dolphin. Como cell phone, telephone, ok? PH, som de F. Next, Andrei? Camel. Camel. Next? Rose spider. Yes, next? Polar bear. Yes, next? Penguin. Yeah, penguin. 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 Que pinguim é em português, né? Ok? Penguin. And the last? Lion. Lion, very good. Okay, so wild animals aí. Era só para colocar, né? Just put the names in the pictures. We're going for the next one. Underline the correct option. Que a gente viu aula passada, né? É do have to. Okay, então esse aqui era o exercise. Underline the correct option. Okay, o exemplo. My boss told me that I have to or must work overnight this week. A gente escolheu o have to. Então, todas as categorias aí você tinha duas opções. You had two options. So, you had to underline the correct option.
Ficou assim. Ok? Aqui ia contar, às vezes, o contexto, ok? You needed a context para saber qual era a correta, tá? Então, eu vou dar só um tempinho para vocês olharem de vocês. And then we're going to read. Down check. Ok, Andrei, vamos lá então. Let's read. Vamos ler as frases aí também para praticar. Hey, please, Andrei. I don't have to get ready to go to the dance class. I quit dancing. Yes, I quit. Can you repeat? Quit. I quit. I quit. Yes, quit é desistir, né? Eu parei de dançar, eu desisti. Mas quit é desistir, but you could say eu parei de dançar, ok? Very good. Maria B. She don't have to pay monthly rent to live in your house because she is your niece. Niece. Nesse caso ali é niece porque é a sobrinha, ok? Só uma coisa, não é don't, tá? É doesn't, né? Olha lá, ó. Doesn't porque é she, né? O don't é esse aqui da letra H. For letter H, for example, you have don't. Here, doesn't. Ok? And rent here. What is rent? Do you know what rent is? The monthly rent. Yeah? O que quer dizer aqui rent? Monthly rent. Alguém sabe o que é rent? You can buy a house or you can rent monthly. Did you understand? Eu entendi. Entendeu? Ok, what is it? O que, que é, Andrei? Alugar. Alugar, isso aí, né? You can buy a house, give money for the house, or rent. Andrei, see. Whoa, my cell phone rang. Sorry, guys, my cell phone rang. Andrei, see, please. Ted's dad said that he has to clean his room before he can play. Yes. Very good. É o resto que seria. Andrei, translation, please. O pai do Ted disse que ele tem que limpar o quarto antes de ir jogar. Isso aí, jogar, brincar. Se ele for um músico, tocar também, poderia ser all of them are possible. Maria D, please. Hello, Maria. Você aqui é a letra D, ok? Voltou? Uhum. Você estava falando aí, às vezes clica no mudo, daí não sai. I have to buy that dress. It's so beautiful. Yes, very good. Translation, Maria. Translation, please. Eu tenho que comprar esse vestido porque ele é bonito? Isso, so beautiful. Né? Muito então, bom. Isso, exatamente. Very good. Andrei, E. The runner has to win the competition in order to get the trophy. Yeah, então seria has to, porque the runner é he or she, né? We don't know if he's talking about a girl or a boy. The same thing for letter C. Ted's dad is he, so has to. Maria F, the police officer. The police officer said that he has to go to jail. Jail. His crime was awful. Awful, yes. Né? Jail é a cadeia, então he has to go to jail, tem que ir pra cadeia por causa do crime dele. His crime was awful. Andrei G, please. I have to wear more money. I have a lot of bills to pay. Aqui tem um errinho, pessoal. Ó, só um errinho aqui, ó. Aquela palavra ali não é ear, porque ear é orelha, né?
aquela palavra ali, tá faltando, não sei, no livro de vocês. Aqui eu tô falando da minha versão digital. No livro de vocês pode estar certo. Tem que ser assim, ó. Earn. É, tá a orelha mesmo. Tá errado. Então acrescenta um N aí, add an N. Porque earn quer dizer ganhar mais dinheiro, né? You work and you earn money. Ok? Não orelhar mais dinheiro, né? Será que existe esse verbo? Don't have to ear. Não tem que orelhar. Não. It's earn. I was joking. I know there is no such verb. Ok? Earn. Very good. Maria. I don't have to go to work now. It's Sunday. Yes. Translation, Maria. Eu não preciso ir trabalhar agora porque é sábado? É, você acertou a primeira vez. Domingo mesmo. Tá? Sunday é domingo. Você falou é domingo, daí você... Não é. É sim. Andrei. Ah, é. People have to eat to live. Yeah. Será que é live mesmo ali? Live. É. Eu sempre erro. Live é a live do Facebook, do Instagram lá, que é ao vivo, né? Aqui é eat to live, comer para viver. Ok, guys, very good, perfect. Continuando a nossa correction, exercise 3, que a gente fez na sala das placas, não é mesmo? We have done in class. Mas aí, eu vou pedir para cada um de vocês ler as placas aí para mim. We can write them here, I'm going to write the signs here. Quero saber quais foram aí as ordens, os comandos com must que vocês fizeram. Andre, please. A. You must not ride a bicycle here. Yes, boa. Maria, B. James, don't have make a lot of noise after. De qual placa que você está falando? Peraí. Eu quero a B. O Andrei fez essa aqui, ó, da bike. Ah, tá. Peraí. Tá certo. Desculpa, professor. Não, that's okay. You must smoke in the hospital. Mas must? Você é obrigado a fumar? Mustn't. Ah, mustn't. Yes. Mustn't smoke in the hospital. Legal. Você colocou um lugar aí, né? Poderia ser qualquer lugar. You mustn't smoke. Lembra lá, né? Guys, always remember, you can write must not or mustn't. Okay, both are correct. Andrei, please, next. You must not park here. Park here. Yes, very good. Next, please, Maria, next sign. You must not walk in here. Yes, very good. Next one, Andrei. You must go straight ahead. Isso aí, né? Tá falando o que ele na placa, Andrei? Please, what's he talking? Para ir reto? Isso, tem que ir reto, né? Obrigatório ir reto. Very good, very good. Maria, the next one. Do not enter. You must not enter here. Yes, very good. The next, Andrei. Only. You must turn left. You must turn left. Yes, né? Quer dizer, you cannot go straight, you mustn't go right, you must turn left. And the last one, please, Maria. You must not quite hear. Tá, então duas coisas. Se você falar must not be quiet, quer dizer que você não pode ficar quieto. Então é um lugar que todo mundo pode gritar por causa do not, né? Então, talvez fosse uma placa positiva. You must be quiet. Né? Você tem que ficar quieto.
Você entende que se você colocar o not aqui, ó, você não deve ficar quieto. Então é pro lugar que... Sacou? Esse not aí, esse not não pode entrar nessa aí. Tem que ser sem not. You must be quiet. Ok? Poderia ser be quiet, poderia ser stay quiet. Ok? Mas o melhor é be quiet, tá, pessoal? Até a mãe com a criança, quando ela quer que a criança fique quieta, ela fala be quiet. Ok, guys? Any questions? Very good. Let's go on. Four. Maria, can you read the instructions? Lê ali as instructions pra gente. Complete the sentences which don't have to or mustn't have. No, must not. Isso, só mustn't, isso. Or must not. Okay, very good. So, I don't have to, era o exemplo, to go to work today. It's a holiday, então ele colocou don't have to. Pessoal, as duas, they are similar, but they are different, né? To quer dizer que não é tua obrigação. E mustn't quer dizer que não pode. Então vai contar aqui, na verdade, o contexto das frases, ok? The context of the sentences is very important. So let's check. So, mustn't smoke, porque é non-smoking. Mustn't make a noise after 10, é o padrão aí da cidade, não pode fazer barulho depois das 10. A convenção, na verdade, não pode fazer barulho hora nenhuma, né? Se incomodar, mas aí fica convencionado que, da lei antigamente, que era 10 horas. Don't have to get up early, it's Saturday, ok. Essa teria que ser mustn't give children fast food, yes. If you want them to stay fit. Don't have to study tonight, não tem que estudar. Finish my assignments, né? Terminou todos os trabalhos, então ele não tem que estudar. Don't have to wear a helmet in residential areas. Né? Se estiver andando de moto na residential areas, maybe. Don't worry. Pessoal, aqui então, ó, nos com don't, cuidado lá. Eles colocaram tudo don't, né? Porque não teve nenhuma terceira pessoa, mas se tivesse, seria doesn't have to. Andrei, hey, please. You mustn't smoke. It's a non-smoking room. Yes, Maria B. James mustn't make a lot of noise after. Eight, nine. P. Não, acho que. Tem um número ali, né? 5, 6, 7, 8, 9. 10. Isso, 10. Daí eu tenho que falar PM ou não precisa, professor? Bem, é que aqui tá ali, né? Então. Até aqui tem um contexto ali, né? Mas, tipo, tá escrito se ele fala, tá? 10 PM. Ok? Pra eles é normal falar 10 PM porque eles não têm 22 horas. Então, às vezes, dependendo do contexto, se você fala 10, o cara não vai saber que hora que é, se é 10 da manhã ou 10 da noite, entendeu? Lá nos Estados Unidos. Se você chegar para marcar com um americano, ah, ok, vamos lá jantar amanhã, let's have dinner. Ou, vamos sair, né? Dinner é à noite, mas vamos sair amanhã? Vamos. What time? 8. Ele vai te perguntar, AM or PM? Né? Se não tiver contexto. Porque aqui a gente fala 20 horas, você sabe que é à noite. Ok? Lá o cara não vai saber. A não ser que tenha um contexto bem seguro por trás da história. Como dinner. Oh, what time is dinner? 9. Aí você não precisa falar porque dinner é à noite, né? Ninguém vai jantar de manhã. Andrei, sim. We don't have to get up early tomorrow. It is Saturday. Yes, it's Saturday. Very good. Maria, D. You mustn't give the children fast food if you want to stay fit. Yes, to stay fit. Para elas ficarem saudáveis, né? Andrei, E.
I don't have to study tonight. I already finished my assignments. Yes. Let's repeat these words. Assignments seriam trabalhos, ok? Repeat. Assignments. Assignments. Very good. Maria F. You don't have to use a helmet in residential areas. Okay, very good, né? Wear a helmet, né? Usar capacete. G, Andrei. Carla and Amanda don't have to worry about you working anymore. They won the lottery. Yes, very good. They won the lottery. Maria. I don't have meet to now Nell's client. They canceled this morning. Yes, new, new clients, new igual New York, né? Os clientes novos, ok? New clients. I. People mustn't steal. It is against the law. Yes, contra a lei, né? Against the law. J. Maria. Thanks, but you don't have given me a present. It's not my birthday today. Very good, Andrei. Okay. He doesn't have to give me money. I work and I have it now. Okay. Maria, L. They mustn't see the Answers. answers before the test. So be careful. Yes, very good. Okay, vamos traduzir algumas aí só para check meaning, just check the meaning, the understanding that you understood. Andrei, A. Você não pode fumar. O que seria não smoking? É igual tem fumante, não fumante? Seria um não fumante. Ah, tá. É um quarto não fumante, não, que não pode fumar. Isso, exatamente. Um quarto não pode fumar, né? Ok, very good. Maria, C. We. Nós não podemos levantar cedo amanhã porque é sábado. Não, segunda. Isso, não, é sábado, acertou. De novo, hein? Confia em você. A outra vez você falou Sunday e achou que não era, falou sábado e não era. Aqui você falou sábado, achou que não era, É sábado, você acertou das duas vezes. É, só uma coisinha, don't have to não é que você não pode. O mustn't é não pode. Don't have to você não precisa, não tem que. Não é tua obrigação. Entendeu a diferença? Então, como é que fica aqui a tradução? Você não Pois. precisa levantar cedo amanhã. É sábado. Sábado, isso aí. Se fosse segunda, ele ia precisar, né? Ok. Andrei. F, please. Você não precisa vestir um capacete em área residencial? Yes, that's it, man. Very good. Maria, a última aí. H, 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 please. Eu não preciso atender os novos clientes. Eles cancelaram esta manhã. Yes, exactly. Very good. Ok, muito bem, pessoal. Essa foi a correção de homework. Ok, the homework correction for class 34. And now we're going to class 35 aqui no colorido. Então, take your colored books. Pega lá o student's book, everybody. Get your student's book. And we're going to class 35. Todo mundo vendo aí o student's book? Tá aparecendo para vocês? Sim. Colorido? Ok. Very good. Só para relembrar aqui então, vou voltar aqui um pouquinho, vocês podem ficar aí. Na Unit 9 que a gente tá, né? We saw class 33 farm animals. And then class 34 we saw the wild animals. And now we are going
quis parar aqui agora. Alguém resolveu cortar uma grama em algum lugar. Só porque eu quis mostrar os wild animals. Aê, voltou. E hoje, então, now we're going for the animals at home. Domestic animals. So we have here some domestic animals. Opa, tem uns aqui que não são domestic, né? Mas são animals at home, animais que aparecem na nossa casa, ok? Deixa eu dividir com vocês aqui o computer sound. Ok. Very good. Escutando aí. Cat. Turtle. Fish. Dog. Parrot. Ant. Mosquito. Bee. Fly. Butterfly. Yes, one more time. Let's listen, try and repeat, people. Please listen and repeat the names of the animals. Cat. Turtle. Fish. Dog. Parrot. Ant. Mosquito. Bee. Fly. Butterfly. Yes, very good. Okay. Maria, liga aí o mic também. Vamos repetindo aí o nome dos animais. Let's repeat the name of the animals. Cat. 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 Turtle. Turtle. Fish. Fish. Dog. Dog. Parrot. Parrot. Ant. Ant. Mosquito. Mosquito. Bee. Bee. Fly. Fly. Butterfly. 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 Butterfly, yes, very good. O turtle ali, você pode falar turtle ou turtle, né? Em inglês americano eles falam turtle, que é quase um turtle, ok? So, can you write the names? Vou dar um tempinho aí. Write the names of the animals under the pictures, please. Fazendo aí no livro mesmo. Yes, please write. Write the names of the animals under the pictures. When you finish, please just let me know. Finish. Very good. Hello, Mutu. It's a lot. That's okay. So I have a small question here for you guys. What animal is this? So, Maria, what animal is this? The first one. Turtle. Yes. Andrei, what animal is this? Butterfly.
Yes, very good. Maria, what animal is that? Fish. Fish. Andrei, what comes after the fish? Ant. Ant, yes. Maria, this is very difficult. What animal is this? Dog. Yes, that's a dog. That's a puppy dog. Okay. Andrei, the next below. Parrot. Parrot, yes. Maria, what animal is this? Mosquito. Yes, perfect. Very good. Andrei, the next. Cat. Maria, the next. Fly. Yes, and the last one? Bee. Very good. Okay, perfect. Yes, you got them all correct. We have all our animals there. Next, okay, exercise 2. Can you read the instructions, Andrei, please? Complete with the correct words. Yes. So here in the end, né, no final, at the end, we have the alternatives for you to complete. Okay? Eu vou colocar aqui algum vocabulário que talvez vocês precisem. Okay? Some vocabulary that might need. E pode completar aí. You saw, I see the only vocabulary which was difficult was this one. I guess that's it of difficult vocabulary or new vocabulary that appeared. When you finish, just let me know. What about you, Andre? Do you have any animals at your house? I have a dog.
Just one? Yeah, just one. Nice. That's cool. And you, Maria, do you have animals in your house? Two dogs. Two dogs. Is it easy or difficult? Easy. Easy. Very good. Terminei, professor. Very good. Let's just check where's Andrei standing on this one. What? Where are you standing? Like, have you finished already? Yes, I finished. Ah, okay, very good. Então vamos lá, quero ouvir a de vocês aí. Let's hear your options. Eu vou marcar aqui, I'm going to mark. And left after we can check if you got it correct or not. I bet you do fine. Maria, A, please. Para ler a frase inteira, professor? Yes, please. My cat goes out every night, but it always comes back. Okay, very good. It always comes back. Okay. Andrei, please, B. This kitchen is full of ants. I don't know where they come from. Very good. Ant is the correct. I guess you're right, okay? I don't know where. I don't know aqui, tá? A palavrinha know, quer saber, eu não sei, não falo cá, hein? I don't know. Né? Maria, please, C. Mosquitoes are dangerous insects. They can transmit malaria. Yes, very good. Andrei, please, D. Alan's turtle moves very slowly. It loves eating lettuce. Yes. Remember lettuce, what it is? Salada? É, mas salada. É alface. É. Alface, yes. Alface. É, tipo, pode. You can have a lettuce salad, right? Yeah. Maria, please. The name of my parrot is Pablo. He can't fly anymore, but he speaks a lot. Andrei. My sister has a goldfish, but it lives in a very small aquarium. Aquarium. É, tipo assim, aqua. Aquarium. Aquarium. Okay. Yes, aquarium. O que faz um som de quá, quá, quá. Igual patinho, assim, aquarium. Maria, my neighbor. My neighbor's dog doesn't stop barking. I can't sleep at all. Yes, né? Que você não consegue dormir de maneira alguma, aquele herói ali no final. H, Andrei. Look, a big blue butterfly on that flower. Oh, beautiful. Yes, very good. Okay, Maria, the next. Oh no, a dusting fly flew in our soap. I am sorry. Yes, fly is the correct. And the last one. Bees can make honey, but they can be dangerous. They can kill people. Yeah, that's true. Oh, shoot. Bees are very dangerous. Okay. Cat, ants, mosquitoes, turtle, parrot, fish, dog, butterfly, fly, bees. You got all correct.
All of them are correct. Perfect. Perfect. Então vamos pegar umas aí para ler e traduzir, ok? Very good. Maria, si. Mosquitos são insetos perigosos porque ele transmite malária. Isso aí. Andrei, i. O nome do meu papagaio é Pablo. Ele não pode voar mais, mas ele pode falar, ele fala bastante. Isso aí, very good, man. Maria, G. No meu bairro. Não? É quase, mas é o bairro é neighborhood. Esse aí é a pessoa que mora perto da sua casa. Meu vizinho. Tem que começar de depois para trás, assim. O Do que você vai falar? O cachorro do meu vizinho. Yes. Não para de latir. Eu não consigo dormir. De jeito nenhum. De novo esse herói aqui, né? Can't sleep at all. Ok. Ah, aqui não era, aqui era. Cadê? Não tinha um outro herói aí que alguém leu alguma? Não, é esse aí mesmo. Herói. Muito bem, né? O cachorro do meu vizinho. Se não tinha que ler meu vizinho cachorro, né? Tem que ser o contrário, né? O cachorro do meu vizinho. Andrei, please. Ai. Mosca, uma mosca. Pode ser mosca. Uma mosca caiu na sopa. Desculpe. Isso aí. O que quer dizer? Disgusting é nojenta, né? Eu tinha escrito ali uma mosca nojenta. Mosca nojenta. Yes. Very good. E a última lá para Maria, Jay. Abelhas podem fazer mel, mas são perigosas. Elas podem matar pessoas? Yeah, that's true. Ok, perfect. Muito bem, pessoal. Diz que se você tomar, if you get 100... Whoops. 100 stings. Né, mais de 100 picadas ali. Chegando perto de 100. Isso para quem não é... If you don't have allergies, right? Para quem não tem alergia, né? Se você tem alergia, uma picada às vezes é perigoso para a pessoa. Agora, quem não tem mais de 100 picadas pode ser fatal. De abelha, né? Eu tô falando. Também levar 100 picadas de abelha, tá louco, né? Uma só já levei, já não quis mais. Imagine 100. Conversation. Vai lá, 3. Andrei, can you read the instructions, please? Do you have a pet? Read sentences about your and the others people's pets. They can read them to classmates. Isso aí. Então, write sentences about your and other people's pets. Então, vamos ver. Eu acho que dá para fazer umas três frases aí, three sentences each, né? Sobre pets, sobre o seu cachorro aí. Vamos tentar incluir também, que nem aquele outro writing que a gente fez. Não sei se vai ter aqui algum desse, não. Characteristics, né? Igual que você fez aqui dos lions. Leões são animais grandes, they are big animals, they live in the jungle. O que ele faz, o que ele come, ok? So you can have, add some characteristics for your pets, tá bom, pessoal? Três frasezinhas aí, vou dar um tempo para vocês fazerem. E fiquem aí que a gente já retorna, ok? Three sentences, guys. Pessoal, acabando aí, se vocês quiserem pegar uma água, dá 5 minutinhos aí de intervalinho. Eu vou lá pegar uma água pra mim, ok? Because I am thirsty. Já volto.
Hello, people. I am back. Sorry. So, did you finish? The last one. Okay, go ahead. No problem. And you, Maria, how is your sentence going? Finish. Ah, very good. Olha lá, falta só uma aqui. Very good. Maria, quiser tomar uma água lá? Yeah? Se não foi ainda, go and come back. Como que é arranhar em inglês? Scratch. Aqui, ó. Let me write it for you. Scratch. Oops. Scratch. I know what animal you're talking about. Como que é qualquer lugar? Qualquer lugar? É. Eles vivem em qualquer lugar. É, então, o lugar é o where, né? Uhum. Ok? Sempre que você pensar em lugar. Então, você tem o somewhere. E você tem, daí, como você está falando, qualquer lugar. É anywhere. Ok? O somewhere seria em algum lugar. Somewhere. E anywhere, qualquer lugar. E tem também o nowhere, em lugar algum, lugar nenhum. Nowhere. Os pronomes ali, os pronomes indefinidos, né? Some, any e mesmo no, eles se ligam com essas, com as palavras interrogativas, né? Por exemplo, entendeu? Uhum. Poderia ser também how, aqui ó, somehow, de alguma maneira, anyhow, aí fica de qualquer maneira, e daí tem o know-how, que é outra coisa, mas também é outro nome, né? Okay. Isso aí, então, anywhere na sua frase, provavelmente, your sentence probably needs anywhere.
This was my cup. I am drinking coffee. Three sentences about your animals. One, two, whoops. Let's give some space for them. Maria, your sentence. Are you there, Maria? I have two big dogs. Wow. Really? Yeah. Não, era tinha mais, professor. Não, não, não. Ah, você tinha mais ainda? Uh-huh. Ok. They like. Uh-huh. To play with me. To play with? With me. Ah, ok. Very good. Tem mais? Agora, não, agora outra frase. Number two, then, go. My friend have one fish blue. Olha lá, então, aqui em cima você acertou, né? Ó, você colocou big dogs. A qualidade tem que vir antes dos cachorros. Do fish também. My friend has a... blue fish. Yes, blue fish. He is beautiful and small. Okay, perfect. Three. My grandmother. Mm-hmm. Have one cat, very beautiful. Então, de novo, qualidade do gato tem que vir antes. A very... He like play with my dog. Então, arruma lá, ó, né? Tá, duas coisinhas aqui, ó. Teu, a tua amiga ou seu amigo que tem o peixe, né? Ele é he ou she, terceira pessoa. Has. Your grandmother is she. Has. Não pode falar my grandmother have. É has, ok? E as qualidades antes, você tem aqui elas, né? Big dogs, blue fish, beautiful cat. Qualidadezinha vem antes. Ok? Yeah, very good. Nice sentences. Very, very good sentences. I like it. Dê uma olhada aí, então, como é que ficou. Lê mais uma vez lá pra gente. Então, Maria, as três, please. Arrumadinha aí agora. Let's go. I have two big dogs. They like to play with me. My friend has a blue fish. He's beautiful and small. My grandmother has a very beautiful cat. He likes to play with my dogs. Yes, very good. Ok. Andrei, what about your sentences, my friend? Number one. Bom, eu escrevi e tal, mas eu escrevi igual foi da última aula, lembra? Tipo, eu não escrevi o cachorro dela e tal, eu falei do animal em si. No tá problem. Yeah, that's okay, no problem. Very good. My dog is small, but very angry. Is this true? It is a pincher. It is true. Pincher. Eu acho que escreve assim, né? Pincher. Não sei. Escreve assim também. Ok. Tá. It lives in your small house. It lives in a small house? Uh-huh. Ok. Aí, agora é a próxima. Ah, ok. Two. Parrot is a very interesting animal. Então bota um D no começo lá. Se você vai falar de um só, agora como você está falando dos papagaios no geral, você pode colocar
Parrots, whoops. Parrots are very interesting. Very interesting animals. They já deixa, né? They can speak and fly. Boa. Tá. They live in the forest. Is that it? Yeah. Ó, como você colocou they, daí tudo sem S, ó. They can't speak, they live, they fly. Tá? They live, no S. Three. The cats are adorable animals. Cats, entendi. Yes, cats are adorable animals. É, se for um cat, só se você fala the cat. Mas como é, how as you put general, okay? But they can scratch you. Yeah. It lives in anywhere. More or not? No. No? Okay. No. Joia. Muito bom. É, mais uma vez então, Andrei, todas elas lá. My dog is small but very angry. It is a pincher. It lives in your small house. The parrots are a very interesting animal. They can speak and fly. They live in the forest. E a última. Cats are adorable. Yeah. Adorable animals. But they can scratch you. It lives anywhere. Lives. Pessoal, forest de floresta aqui, ó, é sempre um R só, tá? Forest. Tem gente que tem nome forest. Daí, geralmente, o nome da pessoa tem dois R's, né? Fica assim, ó, forest. Tá? Mas a floresta é um R só, assim, ó, como eu escrevi aqui agora. Forest. Ok? Boa! Very good sentences. Yeah, gostei. Ok? Very good. Perfect. Podemos ir em frente então, pessoal? Can we go move on? Vamos em frente então. André aí já foi tomar uma água lá? Não precisa, não. Não? Ok, very good. Então vamos em frente aí. Pessoal, nós vamos falar agora de uma coisa bem importante aí, que são os infinitive verbs, né? Gerund forms. A gente vai ter aqui os infinitives, tá? Quem lembra o que é um infinitive verb? Se você não lembra, é só você traduzir uma frase aqui que você vai lembrar. Ó. Lê pra gente lá, Andrei. We need to buy fruits. Isso. O que, que você falou aqui, então? Eu preciso comprar frutas? Isso, mas não é você, né? É nós. É nós precisamos. Isso, nós precisamos comprar. Ali tá escrito to buy é igual a comprar. Então, o verbo não tá compra, não tá compro, ele está comprar, tá? Com SR no final. Isso aí que é um infinitive. Que tá aqui, ó, né, ó. Infinitive verbs. Isso aí é que é o Rzinho do final. Em inglês, como que a gente faz? Usando o to antes do verbo aqui. Ok? Olha lá, ó. To go, to have, to see, to speak. Quer dizer que todos esses verbos aí, eles estão no infinitive.
Tá? É muito importante porque é para você falar certo, né? Senão, se você tirasse esse to aqui do verbo, ele fica nós precisamos, compramos. Nós precisamos, compramos fruta. E a gente não fala assim. Nós precisamos comprar. E você tem alguns casos que fazem esse infinitivo. Um dos casos, né, seria isso aqui. Uma das maneiras, aliás, para você fazer esse infinitive é usando o to. Que está aqui o to antes do verbo. Como a gente vai ouvir aqui agora em todos esses casos aqui. Então a gente tem, na verdade, agora uma maneira de fazer o infinitive, que é usando o to, mas em três casos, isso que eu queria dizer agora, né? Nós temos case number one, que é, né, two verbs aqui, ó, dois verbos, ok? Sempre que você tem dois verbos, entre eles, ó, vai ter que ter o to para você poder fazer esse infinitive. Teacher, quais dois verbos? Tá aqui, ó, need to buy. Need é um, buy é outro. Need to buy, tá? Não precisa ser só o need. Qualquer verbo. Poderia ser we want to buy fruit. We like to buy fruit. We have to buy fruit. Então, o to está fazendo o infinitivo. Ok? Vamos escutar aqui esse caso aqui. Então, let's listen. We need to buy fruits. We don't need to buy fruits. Yes. O Andrei vai ler de novo lá os exemplos pra gente aí, desse aí. Let's go, Andrei. We need to buy fruits. We don't need to buy fruits. Vejam que ele fala até aqui, ó. Like in Portuguese, quer dizer, como no português. Nós temos que comprar frutas. Nós não precisamos comprar frutas. Ok? Esse é o caso número um. Case number one. Case number two, ainda usando o to na frente, mas é com adjectives, né? Com adjetivos aqui, ó, adjectives, tá? Então, depois de um adjective, você vai usar o to. Escute lá, listen. It's fun to go to his house. It's hard to have a test every week. Yes. Né, ó? Então, ele tá falando, it's fun to go. Fun é o adjective, tá aqui o adjetivo, fun. Tá aqui o adjective hard. Depois você usa um verbo com to. E vai ficar igual ao português, com o infinitivo lá que eu falei que é o Rzinho, né? É divertido ir na casa dele. É difícil ter uma prova amanhã. Ok? Se você tirar esse to, vai ficar é divertido vou. É divertido vai, sei lá, qualquer jeito, mas errado. Tem que ter o to lá. Maria, lê pra gente esses exemplos aqui, ó, do adjectives. It's fun, please. It's fun to go to his house. It's hard to have a test every week. Yes, boy, it must be hard every week a test. Oh my God. Recapitulando então, case number one, two verbs. Case number two, adjectives. Now, case number three, purpose, tá? Propósito. Se você tem numa frase, if you have in a sentence, a purpose, você tem numa frase um propósito, ah, eu fiz isso para fazer tal coisa, eu fui ali para, né, a próxima palavra, o próximo verbo, ele vai ficar no infinitive. Eu estudo para trabalhar, para aprender. Tá vendo? Esse que purpose é o propósito. Purpose to say something. Listen. I called her to see how she feels. I went to the school to speak with the teacher. Yes, ok. Então, estamos falando de purpose, olha lá, né? Eu liguei para ela para ver. Então, já tem até o para junto ali, para ver como ela se está sentindo. E eu fui à escola para conversar, ó. Purpose. Não tem como você ter para e uma ação depois sem estar no infinitivo, né? Não. É para ir, para estudar, para comer. Eu fiz esse bolo para comer, né? Ok? Para praticar. Ok?
Então, recapitulando, let's recap one more time. Yeah, reviewing. Case number one, two verbs. Case number two, adjectives. Case number three, purpose. Ok? Deu para entender aí? Uh-huh. Did you understand? Yes, Maria? Deu. Andrei, can you read these two, please, please for us? Purpose. I called, tá certo? Fala assim, ó. I called. Called. I called her to see how she feels. I went to the school to speak with the teacher. The teacher, yes, very good. Isso mesmo. Então, todos têm o to na frente. Deixa eu só ver aqui, let me just check one thing to see if we have here an exercise no workbook. Eu acho que vai ter aqui no workbook. Aqui, yes! Então vamos aproveitar lá, pega lá o seu workbook, tá? É 35, ó, class 35, tá bom lá do workbook. Exercise 3. Oops, sorry. Exercise 2. Vai ser o 2 aqui, ó. Deixa eu só conferir aqui. Yes, é isso mesmo. Então, aqui 35, activity 2. Pessoal, a frase aqui, o exercise é o seguinte. Complete with the correct infinitive. Todas vai ser com to. Então é para você treinar o to, tá? Só que você tem que achar, you have study, repeat, arrive, be, watch, sit, learn, meet, spell, walk, sing. Tem que descobrir em qual verbo que vai qual dos, qual verbo vai em qual frase, ok? Let's try and do it. Nesse caso aqui, todas são com to, mas você tem que colocar aí, né, achar o verbo onde que vai, ok? Let's try. Pode tentar fazer aí, vou dar uns minutinhos para vocês fazerem. Let's go! If you have any questions, I am here. Colocando um vocabulário aqui, guys. I'm putting some vocabulary. Talvez você precise, não sei, mas ele está aqui. Né? Nossa, eu não lembro de um verbo aqui. É verbo? É verbo. Qual? Aqui que tá em cima aqui? É. Aqui é tudo verbo, huh? They are all verbs here. Qual que você não lembra? Spell? Spell é soletrar, né? How do you spell? Spell é soletrar? Yes. Learn. Lembra o que é learn? Learn... Não, pior que não. Aprender.
Mais algum? Any others or no? Toad. Toads é o que mesmo? Lá na... na... Toad is the past of tell. Me contou. Tell é contar. She told me, ela me contou. Ou ela me mandou. Pode ser também, ela me... Tipo assim, alguém chega e fala pra você. Oh, faça. Então ela me mandou. Ou ela me disse para... Ok? Pode ser também. Né? O tell, mas na verdade o tell é contar, né? Mas como assim ela tá falando? Ela me mandou e depois você lê ali quiet, né? Então é... Ela me mandou, ela me disse para... Arrive é chegar, né? Chegar, yes. Sif é o que? É sit? Sit, sentar. Sentar. To be é... É o que mesmo? To be é ser. Ou ser. Estar, né? Nossa Senhora. Vamos ver aí as que vocês descobriram. Number one. Ei. Alguém sabe aí a ei já? To arrive? Yes, eu acho que é. Lê inteira lá pra gente, então. My mom is always the last one to arrive at her meetings. Yes, I think you are correct. To arrive. Translation. É, minha mãe é sempre a última a chegar nas suas reuniões. Yes. Bom. Isso aí, nas suas reuniões. Maria Beatriz. A Bi, sabe a Bi? Uh-huh. You aren't old. Enough. To what? To move. Yes, to watch. Very good. Okay, perfect. Andrei. They invited us to sing with them in a karaoke. Yes, to sing. Em inglês fala karaoke. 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 They invited us. Ok? Invited us. Invited us. Invite. Invite é convidar, né? Uh-huh. Ok. Maria. Eu não fiz a D, professor. Andrei sabe a D, Andrei? To repeat. Yes, to repeat. That's correct. To repeat. Né? Aqui Maria no final fala they didn't understand. Eles não entenderam. Se eles não entenderam, você teve que repetir, ok? E aí, Maria, do you know E? Sim, it's really hard learn Chinese. To learn, huh? Repeat, learn. Learn. To learn. Vejam aí que até agora, todas elas, né, tem que ter o R. Qual que é o... can you translate letter E, Maria, essa do Chinese aqui? É muito difícil aprender chinês.
Isso aí, ó. Aprender, né? Usou o R lá na frase. Andrei. F. F, eu não faço ideia se tá certo, mas é to sit? No. Não, tanto é. Ó, tá. Pera aí só um segundo. Estaria certo, tá? To sit. Só que, no entanto, aqui, ó, ia faltar pra essa aqui. Não tá errado, porque she told me to sit quiet during the... Ela me mandou sentar quietinho durante o discurso, né? Mas eu acho que a expressão, na verdade, é, ela me mandou ficar quieto. Teria que ser o be. She told me to be quiet, tá? Porque vai faltar, iria faltar o sit para a letra, for letter I. He told me to sit next to... Então ele me mandou sentar na janela. Tá falando aqui de um avião, ou um ônibus, ou um trem, tá? Faltaria o sit para essa aqui. Então, assim, não estaria errado você colocar sit lá, tá? Mas como é um verbo para cada frase, ia faltar aqui. Mas faz sentido a pessoa falar she told me to sit quiet, né? Ela mandou sentar e ficar quietinho. É isso aí mesmo. Aí seria to sit aqui na letra F. Maria, G. Her dream is to meet Prince Williams. Yes, to meet. Very good. Andrei, H. It is a bad look to walk under a ladder. Yes, to walk. Okay. É, falando aí de escada, né? A escada na sua casa, a escada de concreto aí que tem na sua casa, ou né, a escada de alvenaria, não sei, é stairs. Geralmente esse ladder é uma escada, tipo a escada do bombeiro, a escada do cara que constrói, aquela escada que abre, assim... Tá, uma escada móvel, assim, na sua casa. Se você tiver uma escadaria, assim, numa escola, geralmente é stairs, tá? O que leva um pavimento ao outro. E essas escadas aí são aquela escada que você coloca, assim, e sobe, tá? He told me to sit. E a última já foi. E a última, Maria? It's easy. It's easy to spell with a teacher. Yes, very good. Então, muito bom, pessoal. Very good. Aí acertaram tudo. Posso até botar aqui para vocês verem de novo. To spell, to see, to arrive. Ok? Perfect. Então, esse... Agora aqui, ó. Pera aí que não acabou ainda. Ok? Os três casos lá que a gente tem. Two verbs. Adjectives e purples. Yes? Três casos a gente tem aí dos... Qual dessas frases aí seria um caso aí, por exemplo, do dois verbos, two verbs? Será que tem alguma aí? Qual frase aí que é do segundo caso, adjectives? Qual frase aí que é propósito, purpose? Vamos lá, uma com dois verbos, two verbs. Qual frase aí que tem two verbs? Não, H não, né? Acho que não. Não. A D poderia? D, aqui ó, had to repeat, né? O had é um verbo, o outro verbo é repeat, os dois aqui. Também o exemplo lá, pessoal, também é ó, need to study, tá bom? Uma que seja do purpose, do propósito. Tem que ser daí para alguma coisa.
on, people. A B? Aham, é o propósito, né? You are old enough to watch. Você não é velho o suficiente para quê? Para fazer isso. Essa seria a B, essa seria purpose, yes. Ok? Qual mais seria também aqui a C? They invited us to sing. Eles convidaram a gente para cantar, né? Para que é o propósito? Tá bom? E com adjectives? Qual uma aí que tem adjective? E? E, yes, really hard. Hard adjective, hard to learn. Isso aí. Mais uma seria aqui a J, ó. Easy to spell. Aê, very good, guys. Perfect. Vamos voltar lá para outro livro. Então, nós temos um casinho aqui de infinitive com to. Beleza? Mas tem um outro jeito de você também ter infinitive sem o to. Que é com aqui, ó. Exercise 5. Volta lá para o colorido. Colored book. Exercise 5. Gerund verbs. Yes. E na verdade, o nome disso aqui é gerund infinitive. Porque mesmo tendo o ing, digamos assim, esse aqui é o ing falso. É um falso ing. Porque para ser o ing verdadeiro lá e ser o present continuous, você tem que ter o verbo to be. Ah, é. She is watching. We are studying. Então, aqui sim, ó, ela está assistindo. We are studying. Nós estamos estudando. E aqui você pode ver que tem o ing, mas não tem o to be. Olha lá, ó. Em nenhuma delas tem o to be. Que é... Você está usando aqui, na verdade, daí o gerund infinitive, que seria um ing falso. Porque você está falando aqui, ó, o Andrei vai ler para a gente a primeira frase aqui do two verbs também. Vai lá, Andrei, para a gente. We like watching movies. Isso aí. We don't like watching movies. E o que, que você está falando? Traduz aí. Eu gostei de assistir filmes ou estou gostando? Não, exatamente. Não tem o ando, gostando, não tem nada. É, nós gostamos de assistir. Porque você tem daí duas opções aí de fazer. We like to watch or we like watching. E os dois vão querer dizer a mesma coisa. Nós gostamos de assistir. Tá bom? Não tem verbo to be aqui nenhum. Se você traduzir o to be como se for o ing, perdão, como se fosse present continuous, nós gostamos assistindo. Tá errado, não existe. Então, se não tem um verbo to be aqui, ó, we are watching, beleza, nós estamos assistindo. Agora, we like watching, nós gostamos de assistir. Tá? Qual que é aí a pegadinha? Qual que é o racional por trás? Quando você tem numa frase verbos que mostram sentimento, feelings, aqui ó, the feeling verbs, like, love, hate, tá? Pode até dar uma marcada lá, ó. Like, love, hate, que tá lá na class 18, ó, que a gente aprendeu lá na aula 18. Isso, tá? Mas estamos revendo agora. Você pode usar um verbo com ing. Então eu poderia fazer uma frase assim, ó. I like dancing. Eu gosto de dançar. Eu odeio dançar. I hate dancing. Eu odeio dançar. É. Ah, eu adoro dançar. I love dancing. E não é ing lá do present continuous. É gerúndio infinitive, é com R. Eu gosto de dançar, eu odeio dançar, eu adoro dançar. Inclusive, eu quero que vocês acrescentem aqui, ó, I want you to add, pode acrescentar duas coisinhas que não estão aqui,
que são, né, porque os verbos de sentimento aí do feelings que eles falam são like, love, enjoy, que é o eu curto, tá? É, hate, que eu odeio. Tem até esse aqui também, o can't stand, que eu não suporto. A pessoa pode falar, I can't stand cooking. Então, o cara falou, não suporto cozinhar. Tá bom? Então, qual que é o ponto final? Tem ing, mas não tem verbo to be. Tem esses verbos aí de love, like, hate. É infinitivo. Ok, guys? Very good. Segundo caso aqui, ó. Subject. Quando uma frase começa com um verbo, você coloca ing e ele vai ficar com R. Maria, lê pra gente lá, ó. Please. Caso 2. Studying is important to everyone. Traveling is the best thing ever. Yes. Então ele fala aqui, ó. Studying is important, né? Estudando é importante, tá certo? Estudar é importante. Tem ing. Não tem verbo to be. Não estou falando she is studying. Se você falar he is studying, é ele está estudando. Agora, studying is good. Estudar é bom. Ok, pessoal? Começou aí, então, um verbo no começo de frase, vai ter que botar ing para ficar estudar. Last case, prepositions. Se tiver uma preposition antes de um verbo também, teacher, meu Deus, prepositions, eu não lembro o que é prepositions. É toda essa aqui, ó. In, on, at, of, with, without, about, for. Essas palavrinhas pequenininhas aí, tá? Se tem ela aqui, ó, na frase, oops, sorry, você vai usar um verbo com ing e também é um gerund infinitive. Ele não é ing lá, o levando, ele é o com R. Andrei, can you read, please, the gerunds, prepositions? Don't go without taking your umbrella. She is good at making me loud. Laugh. Então, você tá falando aqui, ó. Não saia sem levar o quê? Guarda-chuva. Isso guarda-chuva. Aí, ó. Não saia sem levar, né? Imagina. Ah, eu olhei NG. Não saia sem levando. Não, né? Não dá para falar assim. Mas tem o ING. Não tem verbo to be. Ela é boa em me fazer rir aqui, ó. She's good at. Tá aqui a preposition, ó. Mas cadê a preposition, teacher? Aqui antes do verbo, ó. Without, at. São as que eu coloquei ali, né? Algumas delas. Tá bom, pessoal? Então nós temos três casos. We have three cases for gerund infinitive. Eu gosto de chamar ele de gerund infinitive. Gerund infinitive. Infinitive. Gerund infinitive, né? Três casos aí. You have three cases. Two verbs, subject, prepositions. Teacher, mas two verbs é o mesmo caso do outro. É verdade. Nesse caso aqui, desse caso especialmente, as duas formas são possíveis. Você pode falar I like to dance ou I like dancing. Geralmente, os estrangeiros, nós americanos, né, como eles, esses verbos de like, love, que mostram o teu sentimento, eles jogam com ing. Tá bom? Não quer dizer que você não possa colocar o to. Mas geralmente eles falam, especialmente se for uma atividade que você faz muito, né?
Tipo, o cara que é chefe de cozinha, ele cozinha toda hora. Então, ele vai falar, I love cooking. Ele não vai falar uma vez lá, I love to cook. Tá bom? E os outros é isso aí. Did you understand? Deu para entender aí? Uhum. Very good. Então, aqui, ó. E agora? Quero saber aqui o que você vai usar. Exercise number 6. Será que eu tenho que usar to ou botar ing? Yes. Complete the sentences with the infinitive or gerund, infinitive form of the verbs. Ok? Então vamos lá. Vocês têm que completar aí. O que vocês acham que vai ser? Nossa. Esse aqui é difícil. Mas você pode sempre voltar e consultar ali as tabelas, né? Então você tem os casos lá, né? Dois verbos, adjetivos, né? Two verbs, adjective, purpose. E pro ing, two verbs. Então quer dizer que se tiver two verbs, as duas é possível. Subject as subject, sentence, né? O verbo como sujeito. Or prepositions. Let's try, come on. Ó, tem umas três aí que é moleza, ó. Quer ver? Já digo já, ó. Se, el, ou. O que que vai acontecer nessas aí? Essas que eu já fiz, professor. E daí, como é que vai ficar? Conta aí pra gente, Maria. Letter C. Tá, não muda aí seu negócio que você tá falando aí, eu não tô ouvindo. Maria! Hello, Maria. Maria. Ah. Acho que cortou. Não, não sei. Não, tava mudo o negócio. Ah, vai, o que você fez na C aí? Eu coloquei... Exercise. Desculpa. Ó, exercise. É, exercise. It's best way to have with quality. Isso, você colocou com ing, né? Uhum. Né? Esse aí vai ficar assim, né? Exercising. E a letra L lá, Andrei? L? Ah. tanto faz, né? Você gerou um dia infinitivo? Não, mas letra L, olha lá, L. Tá no começo, ó. É... Drinking water. Isso aí. Isso aí. Ok. Drinking. E a última lá, Maria? The last one. Letter O. Swim. Swim, não. Swimming. Swimming. Tem que colocar o ing, né? Very... Yes. Pessoal, é isso aí. Essas três aí é isso aí. Por quê? Porque é verbo no começo como sujeito, que é o que ele fala aqui, né? Aqui, ó. Agora os outros, vou dar um tempinho pra vocês fazerem. Go. Acabou. Me chama. Finish. Let's go. Qualquer dúvida, estou aqui. Any questions, I'm here.
How's it going, people? I finish. Ah, very good. And you, Maria? Finish. Okay, let's check. 1, 2, 3, let's go. To listen aqui. Interesting é adjective, né? Okay, have to go. At making, enjoys, to what? Fun to, without having. Just like eating. Drinking no começo. Plate, nice. Yes! Como vocês foram? Ah, errei três. Errou três quais? Me conta lá. A N. Espera aí. N. N. H. H. Deixa eu ver outra. E F. F. Tá, então você errou duas do mesmo, pela mesma razão, né? Ó. Funny é adjetivo, nice adjetivo. Depois de adjetivo, usa to. Tá bom? It's funny to see. Que é o caso lá do adjective com to. Beleza? A outra. Hillary really enjoys to ride her. Não, essa aqui, se você colocou to, que faz parte dos verbos lá de gostar, a F, né? Eu tô falando da F, né? Daria com o to também. Hillary really enjoys to ride. Mas como eles... Já que ela anda a cavalo... A bicicleta, perdão, né? Ride her bicycle in the park. Ela adora andar de bicicleta no parque, ela faz isso direto. Então, os estrangeiros, geralmente, no americano, ele coloca como é uma atividade que você faz direto, eles colocam com ing. Até para dar aquele sentido de continuidade, que ela faz aquilo repetidamente, né? Ok, she enjoys riding, então ela vai lá toda semana, sei lá, tá bom? Mas se você tivesse colocado o to aqui, não é errado também, mas eles iam colocar ing mesmo, tá bom? E Nil Maria? A F também, e eu acho que a K por bobeira. K, dislike, like, né? Tem que ser com ing. Ok, guys. Perfect. Very good. Homeworks. Vamos falar de homeworks. Vou deixar duas tarefas. Two tasks for homeworks. 7. Write two sentences using the gerunds or two sentences using the infinitive. Eu vou mudar um pouquinho. Em vez de você ter que criar duas frases aí, uma de um jeito e outra de outro, não. Eu quero... I want 6 sentences. Vocês vão me falar na próxima aula. 6 frases. 6, teacher. Yes, aqui ó. Uma em cada caso. 1, 2, 3. E aqui. 1, 2, 3. Tá? Uma frase de cada caso. Aproveita lá e coloca assim qual que é o caso, ó. Two verbs, infinitive. I have to, I want to paint my house. Adjectives. It's good to study here. Purpose. I called my mother to see. Tá? Daí, gerund. Com ing, tem que falar o que que é. Beleza? E o homework, como sempre, workbook, né, pessoal? Workbook, class 35. Então, a gente fica aí com o workbook da class 35. Mandando no chat para vocês lá. Eu quero 6 sentences, né, uma de cada caso lá dos infinitives, and workbook class 35. Okay? Ok? Very good. Ótima aula, muito bom. Aí, né, a gente tá online, mas é igualzinho, pessoal, a gente consegue conversar, consegue se comunicar, né?
E estamos aí seguros na medida do possível com tudo isso que está acontecendo, que logo vai acabar, se Deus quiser. Ok? Thank you for participating with the Jumper online class for the Intermediate English. Ok? Essa foi aí a class 35. E aula que vem, a gente vai começar corrigindo. E a class 35, corrigindo homeworks. E vamos fazer a revision dessa unidade aí, Unit 9. É, qualquer dúvida durante a semana, quando você estiver fazendo homework, quiser mandar uma mensagem lá no grupo, use the group, ok, guys? Use the group. Tá bom? Ok. Thank you very much. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Bye-bye.